Pronto, acabamos de assistir o show aqui do Grupo Cultural Rancho Alegre. E pelo que eu vi, Arthur, não tem como perder, não. Lá. Boa sorte para vocês, mas eu queria saber das últimas avaliações, como é que estão os preparativos aí para essa viagem aí que vocês vão para Monte Alegre, é isso? É, graças a Deus a equipe está mais unida. A gente está tendo várias outras ideias para levar para essa final, mas a gente está muito bem preparado para representar a nossa cidade. E eu espero que o pessoal de Apodi esteja ali torcendo pela gente, fazendo pensamento positivo e que a gente traga esse título da Nordeste, que é o nosso maior sonho. Vai ser onde, Arthur? Em qual cidade? Vai ser Monte Alegre, nesse ano perto de Natal, que está sediando o concurso da Cabugi, e a final também vai ser novamente lá. Mas quando é que você vai? Dia 24. 24. É, que é quinta-feira, né? É, quinta-feira. 24 à noite. Quinta-feira agora, né? Quinta-feira agora. Aposta aí, você comprovou, viu as imagens aí, o pessoal dançando, essas imagens vai estar na internet amanhã de manhãzinha, muito cedo, vamos fazer essa edição, para que todo o pessoal aprecie, aquele pessoal que não pode estar aqui, muita gente de Apodi, e ver realmente e comprovar que o Rancho Alegre, como você diz, é show, não é isso? A gente também queria agradecer os nossos patrocinadores, né? E até a prefeitura que também nos ajudou. E que as pessoas, mais uma vez, fortalecendo, que as pessoas estejam lá torcendo dia 24 pela gente, que a gente vai fazer por onde a cidade se orgulhar da gente. E você observou aí as palavras do Arthur, que é o coordenador do Grupo Cultural Rancho Alegre. E é torcer e dar boa sorte para todo o grupo, todo o pessoal. Wilson Oliveira, diretamente aqui do Muralhas Clube, com a força da Hipernet para a TV Oeste.